sem saber trabalhar. Ei, ei. Bora, vai. Ei, ei. Bora, carinhoso. Ei. Carinhoso. Bora, carinhoso. Carinhoso. Um, ei, ei. Um, um. Bora, carinhoso. Ei. Carinhoso. Bora, carinhoso. Aí, arruma. Arruma. Aí, tava rumo. Aí, eu rumo. Rumo. Vai. Vai. Vai mais. Meu amigo Marco do Pipa, você não tem uma dessa, tem?